¿Estás haciendo? ¿Qué pasa? ¿Estás haciendo? También sí. ¿Qué es eso? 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 ¿Qué es Pesito, ¿qué? ¿Y si hay que estar esa puse? Meu Deus, o sonho dele é lindo. O olho dele é de cor. Eu sou poderosa. Não gosto. Tira o sonho disso aí. É, caramba, você deu uma risadinha. Aquela hora tá dando bastante ânimo, coisa. Vai, você faz alguma coisa. As músicas chatas, senhoras. Bora buscar do seu já vestido. O meu tá descarregado. Carrega. Nossa, quando tá escondendo o braço, ele não fez nada. Tô com graça.